com as nossas cestilhas, as maravilhas desta sala de luz. A Calva vem com magia real baixar o carnaval da Ilha de Jesus. Ao carnaval novo em alegrias que as freguesias todas querem tocar. Ao carnaval minha chama de amor, jardim multicor, beleza sem par. Carnaval que desenha de manhã, liberdade de nova voz. Que faz uma farinha bem de três, nem ao carnaval da nossa gente, sempre atraente de sorriso novo. Ó carnaval, 10 mil euforias, tu és nesses dias a voz do nosso povo. Ó carnaval dos sábios e nobres, dos ricos e pobres, no abraço da paz. Ó carnaval, meu prato de filhoces, conjunto de vozes desta ilha lilás. O nosso assunto em ação, a cegueira das cegueiras, o velhaco do Tijuão, casar a sua intenção, para ele não há barreiras. O Tijuão, cheio de cegueta, sem ter razão, não fico mais a vida preta, e é constante a Mas quem havia de dizer, ou é da idade, ou é ignorância? Olha para ali, tu estás a ver, aquele tio João quase a morrer ainda vai casar com a Constância. E parece-me que os foram namorados em Pesteiro. Nesta altura, nada havia a apontar, mas agora, para te dizer a verdade, casar em bacalidade deixa muito a desejar. Tens razão, não é? Mas olha que o tio João sabe bem o que é. Oh, homem, para a tua saúde, ainda por cima quase seco. Explica-me para que é que aquele João quer uma mulher. Ele anda muito alocado, nem cabe em si de contentamento. Eu sei que ele anda muito chamado. Tu não sabes que ele outro dia vendeu um serrato para pagar a boda do seu casamento? E pôs na casa mosaicos e rodapé. E até fez uma casa de banho com louça rara. Eu disse que tinha meu irmão José que tinha botado na casa de banho um bidé para a velha lavar a cara. É aquele tio João, dia para dia, está a ficar com aqueles juízes mais erras mulheres. Ele foi dizer a minha tia Maria que tinha comprado uma bacia para a pobre da Constância lavar os pés. E o filho que está no continente? Se ele sabe disto, ai, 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 ai. Ele deve saber, certamente, que eu vi na vida de ti, Clemente, que ele viu o casamento de fora. Ai, Jesus! Oh, oh, Cristóvão! É o avião de Lisboa da Tasca. Então o teu rapaz também já deve estar desembarcado. É, chega-te mais para este lado, desta marca de se perder que a cheia. Olha o meu agostinho ali, rico fui, veio-lhes voar aqui porque posto o nosso casamento. Ai, ao tempo que eu não voia, mas o que é que eu falo com o menino? Ele está a estudar para doutor fisioterapia, o meu agostinho é muito inteligente. Oh pai, dá-me cá um abraço à maneira. E já tinha o nosso abraço para tarde. Diz-me uma coisa, como é que vai a tua cegueira? É que a tua vida vem pouco ou nada. E já agora faço-te a questão de apresentar a Constância, o meu novo amor. O quê, pai? Mas é com este Montesteiro que tu vais casar? Montesteiro? Ela está a fecer e nem uma flor. Oh, pai, ela além de feia está prestes a morrer. Ela linda, não sejas casmudo. Já que o meu pai vê nela tanta beleza, em suma, não haja dúvida nenhuma e está seco meio um burro. O tio João, veio da gueta, veio a casa ao fim do bar, a vida preta, e a Constância banhada na canseira, mas sim, todo lado a ver o pé na sua. Essa nossa casa tem um desejo. Já viste a casa de banho para RG? É para quando tu quiseres lá vem que eu também tenho um desfogo para comprar. Oh pai, e este teto que está quase a cair? Tem buracos que até se vê a luz do dia. Diz-me uma coisa. E que tal se tu fosses pedir um auxílio à junta de freguesia? Oh filho,
E já estou farto lá aí, à junta vez sem ciúma. E eu até já estou seco de tanto pedir, não me dou mais dano nenhum. Mas o pai é um pobre como outro qualquer. E eu já estou seco de pedir àquela gente. E o pai diga-me sequer qual é a resposta do presidente. Também eu quero, também eu quero, também eu quero, mamãe. Também eu quero, também eu quero, também eu quero a minha casa. Mas bom, amor. E não posso estar um segundo sem pensar em ti. As tuas palavras não me fazem arrepiar. Ah, querido, tu tens aí 30 contos para me emprestar. 30? 40? 50? 60? Augusto, isto é como um prazer. Em vez de 30, vai um tinta. E como vocês mais, eu sou dizer. Ai, eu adoro a tua exuberação. Olha, toma um beijinho e nunca obrigado. Não tem porquê. Oh, pai! Pai! Eu até fico pasmado. Por favor, atina e pensa bem. Quem era um homem tanto poupado e agora dá tudo quanto tem. Oh, filho, tu não pensas dessa maneira. Tu vês, pensas de uma forma mais acertada. Ninguém. O pai tem para aí quanto coira. A natureza que não me ajuda nada. Agostinho, eu penso que vieste ao casamento do teu pai. É só espera que a Constância o mereça. É cada uma em que aquele homem cai e não há maneira de tirar a velha da cabeça. Olha que ela vai-lhe espremer bem espremido. A Constância tem muita velhacaria. E o meu pai anda de juízo perdido. Fala nela, noite e dia. Ela sempre foi uma bardasqueira. Dinheiro e mais dinheiro que ela quer neste momento. Mas eu vou arranjar maneira de impedir aquele casamento. Ah, João, meu querido, tu já falaste com o padre para ele nos casar. Ai, que vai ser um dia de felicidade para nós os dois. É cá não falei, mas eu vou falar. E tudo é para me apanhar e aí mais ela faz lição. João, eu tenho aqui uma oferta para ti. Oh, bom vado igual eu nunca vi, mas o que é isso, minha cara perfeita? É um brunho para usar na orelha direita, que mais juventude usa para aí. Um brunho? Tu deves estar aí a brinquedo. João, olha que os homens que usam brincos são a tentação das mulheres. Então, se gostas, eu vou zoar e faço tudo o que tu quiseres. Mas, devagar, depois estás a brincar com um bezerro. Bezerro? Não é bezerro. Então deixa ver. Está bom? João, que esse brinco fica-te mesmo a matar. Então vou usar o resto da vida com um empenho. Ah, querido, tu tens aí 50 contos para me emprestar. Então, Natan. Pega lá. João, que tu és a minha paixão. E tu és a minha tesoura constante. Ai, o calor da tua mão até sacia a minha ânsia. Tu gostas da minha mão na tua e também gosto da tua na minha. Ai, o meu coração até flutua. Encosta a tua cabecinha no meu ombro, chora. João, minha coisa lindinha, abraça-me agora. Constância, minha linda rosa, minha doce coitada, minha coisa gostosa, bom de massa cevada. Minha coisa gostosa, bom de massa cevada. Onde é que tu vais, pai, chegar aqui? Anda cá, pai! Anda cá, pai, que tu estás-me a ficar cá uma zenha! É porque o amor para ti é que os agarra. Mas, ai meu Deus, mas isso é um brinco que tens nessa orelha? É. Mas que falta de respeito! Oh, pai, tu tens vergonha nessa cara! Eu já perdi a vergonha toda. Mas que falta de respeito e estima! Se a minha mãe ressuscitasse, certo que ela voltava a morrer. Deixa a tua mãe quieta aí para cima. É porque agora tem mais que fazer. Eu uso esse brinco para quero zoar. Ainda digo mais ao meu gabiru. É que a namorro sem toa é um nariz, um embigo e um olho de cu. Oh, Constância. Eu já fui falar de Tony Sbar, que é para fazer a boda do nosso casamento. Vai ser um restaurante à beira-mar, é onde essa gente vai falar desse grande acontecimento. Mas eu também te quero avisar, dentro desta enriqueceda toda. Tu pensa bem em que padaria que vais comprar os papos secos para a nossa boda. E é?
Porque aqui há dias, aquela a Rosa dos Japás, é que casou com o Manuel Pacheco. O Manuel Pacheco, sim, é. Pois encontrou um rodelhão de cabelo de rato no meio de um papo suíço. Pai, fui Espírito Santo. Olha, e quero outra coisa, e quero música para a gente dançar. É para a Vila de Lisboa, um conjunto, é aquele trigo que costumava tocar aquela música que eu gosto muito. Espero que vocês um bocadinho. Vamos lá aí, rapaz. Música para a gente dançar. Então, o casamento dos velhos sempre vem em frente ao jogo que conseguiste desmanchar. Agora cá, estou a ver que regresso ao continente sem nada poder arranjar. O teu pai está de pincatar. Olha, já tentei de todas as maneiras e é aquilo a que se pode chamar a cegueira das cegueiras. Só tenho uma coisa a fazer para salvar aquele desgraçado. Isto, se a velha, atenção que isto é essa velha não me reconhecer. Se a velha não me reconhecer, talvez dê resultado. É que vocês estão-se a rir, mas eu prefiro morrer do que ver o meu pai casar. Ah, João, meu amor! Ai, que eu tenho uma surpresa para ti. Olha, já comprei as alianças que a gente vamos usar. Constância, o nosso romance termina aqui. O quê? Tu estás ao sério ou estás a brincar? Sai da minha vida, deixa-me em paz. Mas a que é que se deve este tipo de procedimento tão sujo? Ah, já sei, foi o burro que o rapaz aqui recebeu isto. Vê se tratas o meu filho educadamente. O teu rapaz, olha, ele é uma besta quadrada, ele é um banana, ele é um caipora, ele é um indecente. Ai, lá está a estudar no continente, não é melhor do que eu ainda. Acabou! Arranja outro para casar. Eu nunca mais te quero ver, sua cretina. Ai, não posso acreditar, João, tu tens que me explicar essa tua mudança tão repentinha. Eu amo tanto, João. Ah, João, tu esquece aquilo que disseste aqui. Constância, estou a esperar. Ai, meu pai, que foi? Quem é que está aí? Ai, Jesus, o que foi? Misericórdia, nosso senhor. Ah, João, eu pensava que estava abraçada a ti. As mulheres vão ter que rezar. Não rezo. Não saber rezar. Na minha vez com essa conversa mesquinha. Ah, ele tinha uma roupa igual à tua, igual. Assim? É tão se visse uma dúzia de homens com uma roupa igual à minha e as colas todas para bagarar. Oh, Constança, e na esperava que quase soube por mim. Esquece-me. Anda cá, João, meu amor, anda cá, vem cá. Ai, que minha fofa, anda cá, vem cá. Ah, tu não sejas assim, um engano qualquer um há tanto. É? Há enganos que merecem perdão, mas ainda sou assim tão mal educado. Essa acusa a fazer cócegas na testa do tio João, isso é que um engano me pesar. O tio João, a razão do tio a contar, isto resultou a desbancar o casamento.
Fica por aqui. Ai, sim. E não estou mesmo a ver a cara que teu pai fez. Quando chegou ao pé de vocês e viu a velha agarrada a ti. Eu nunca vi meu pai tanto ruim. Ele quase que saiu fora de si. Ora, pois é cá. Eu devido muito que ele tenha ficado furioso assim. Olha só para trás de ti. Meu pai é um osso difícil de morrer. Mas aquele homem é coisa medonha. É, senhor. O meu pai quer mesmo dizer que não tem ponta de vergonha. Osco. Tu estás-me a tornar é um abacaxi. Tu metes na tua vida e diz a mim. E para que é essa roupa que traz vestida? Vai espantar merdas para alguma vinha. Está um trabalho associado aí. Oh, tenho uma coisa para te dizer. O que é que irá ser? É de hoje em diante. Eu só vou vestir a roupas iguais a essas que estão aqui, que é para a Constosa não se confundir com sete garotos que estão para aí. Tu não sabes quanto à tardinha o meu irmão vestiu uma roupa igual à minha. E uma desgraça aconteceu. É que o Gostosa não esperava-se melhor de trabalho. Não se for agarrar tão bom, olha, parece-se que era ir. Oh, pai, tu não digas por isso sem pensar. Eu já não suporto tanta asneira. Quem é que agora se ia aproveitar de um escamartilhão daquela maneira? Oh, Augusto, tu não sejas cá, pior. É porque anda para aí muito bandido e muito trolha. É que o Gostosa até pouco para ser mal por fora. Mas por dentro está com uma namorada, a resulta está a ouvir fio. E nunca mais me abraço a ninguém, sem primeiro é palpar e ver bem e apreciar a afeição. É que, de facto, achei o corpo mais duro. Mas, na verdade, eu até juro que era o corpo de João. Ninguém desmacha aquele leão para aquilo que sei, vi. Ainda me resta uma solução. Por favor, diz lá ao meu pai que chegue aqui. Se não for desta vez, nunca mais o engano. Ai! Osto! Para que é que me mandaste chamar? Isto não vai me dar nada certamente. Oh pai, eu estive aqui a pensar. E que tal se vocês fossem casar lá fora ao continente? Espera só um bocadinho. Está quase enganado. A gente vai casar ao continente. Ao continente? E esta agora? Olha, aproveitavam a ver o continente português, ficam num apartamento que eu tenho lá fora. Eu até pago as passagens a vocês. Constosa, isto era da Pitia. A gente fazia uma lua de mel em altas galas. Aí, cá por mim, caso o que tu quiseres casar. Costosa, então a gente vai assim, tia. Então vamos pressa fazer as malas. Já estão enganados. Já estão. Sim, sou eu, Agostinho. Olha, aquilo que falámos há bocadinho é mesmo para avançar. Não, homem, isto de jeito nenhum, arranjo um quarto para cada um, mas eu estou no cheque para pagar. Pipip. Naquela bateria. Pega. Oh, tu, a gente tem que andar. Então, vamos para o aeroporto imediatamente. Caramba, parece que vão viajar. Nós vamos casar lá fora ao continente. É? A gente vai casar ao mosteiro da Batalha Liria. É porque o casal de nossa categoria tinha mesmo que ser. É por tudo isto o monstro nos ofereceu. E quem tinha um filho igual ao meu, não sabe agradecer. E há de haver alguém que lá vaia, só que a estátua matrimonial vai ser num castelo cá na praia que fica ali ao lado do tribunal. Já cá estamos e agora vocês ficam aqui. É aqui. É aqui. Vem. Meu nome é Francisco Glória. Glória. Lá Dom Pedro V. E isto não é o asilo da praia de Fetelo? E é aí que tu vais ficar, que é para não mandares a envergonhar aí talvez melhores da cegueira. Estou me pôs uma peste, um traidor e uma prova. Mas não me levas à vã. É mesmo não adias a casa da mesma maneira. E trouxeste os compromissos aí que é assim. Ai, caramba, carne e café, caramba, sábado de café, caramba, pirata de faz em falta, caramba. Epá, vamos ali àquela farmácia buscar o caminho. Que João sempre vai-me dizer para que doença sempre de caçol. Sempre. Eu acho que conheço essa casa. É, que ele sofre muito de atenção. É porque há 20 anos que ele anda baixo. Ah, pois, você não sabe que até para onde vou, esses tempos de cá muita malta. É cá não sei nem quer saber. O que eu sei é que isto me faz falta. É que aconteça o que acontecer.
É essa sim coisa mesmo ruim que seja que a tensão alta. O tijuado, e desta forma guarda veio, como quem goste partir, dar alegria e muito anseio, estando o seu galanteio ao carnaval desta ilha. É fundador desta hora, a lágrimas faz o meu verso, que vou deixar agora entrar no novo universo. Saída dos meus amores, hortência do meu altar, as céus cantei de flores, debruçada à beira-mar. Deixo a frescura dos caminhos e a pureza das nossas fontes, e o gemer dos moinhos com a água que vem dos montes. Senhora das Pires Obreira, no altar divino posto, da Gualva Padroeira, festejada no mês de agosto. É do carnaval a minha, eu não consigo como vou ir na terra. É do sol a que amizade, o teu calor do cimado, é a volta do carnaval. É do sol a que amizade, o teu calor do cimado, é a volta do carnaval. Thank you.